Ela vai voltar, né? Quando ela voltar... Vai tocar o terror. Bom dia, Matheus. Vai ficar de queixo aberto, de queixo caído. Não, o povo já tá esperando já. Bora, Matheus. Mas o povo vai meter ela, tá? Vai dizer, não vai sossegar pra ela, não. Descansa. Eles estavam falando aí. Ah, eles falaram? É, vai botar pra cima dela. Ela não vai ter paz aqui também, não. Entendeu? É? É. O pessoal falou aí. Acha que se ela voltar, que ela tá... Que tipo assim, não vai sair agora não, né? Não vai sair agora, o Brasil quer ver essas coisas. Mas ela não vai ter paz, não. E é isso mesmo, cara. Se ela vier até pro meu lado,